permiti voltar no tempo e projetar uma sala para Juscelino Kubitschek. Mas tudo isso com um olhar bem atual. Aqui tudo tem um lugar certo, um encaixe perfeito, um momento preciso, um respiro. Aqui tudo foi minimamente orquestrado. Móveis de personalidade, tudo desenhado por designers brasileiros, escolhidos no riquíssimo acervo da 31 Mobiliário. Temos móveis desenhados na década de 50, 60, 80 e móveis atuais, contemporâneos, combinados com obras de arte escolhidas a dedo. Temos ícones do design brasileiro, como Zanine Caldas, Ricardo Fasanello, Rui Otaki, Zanine, dentre outros.